Pode falar. E aí, Tavinho? Tavinho, Tavinho, Lando. Lando, tudo. Pode falar, e quem você lembrar, quiser falar, pode falar. Pastor Jorge. Socorro. Socorro existe ainda. Socorro. Socorro é a mulher, né? É mesmo. A Kiki, a Valdice, Tavinho. A Valdice, tudo lá, viu? Que é. Muita gente. É. Mas tá bom. Xavier já tá com quantos anos, Xavier? Você já tá com quantos anos já? Eu tô 73 já. 73 anos. É. E não quis casar mais, velho. Não, quis não, né? A novidade, né? Ele não carregou pra ele, pô. Não, vai tomar ideia, tem Nezinho, né? Ah, é, Nezinho morreu bem vivo, hein? É Nezinho, né? Nezinho. Mas ele tem quequinha com o Baer mesmo. Quando era novinha, ele corria assim atrás. Ele queria mais impressão, né? Tirar a palma junto, né? A minha amiga não me esqueceu, né? Ali a palma, né? Mas tem a vez que era a palma. Eu tô aqui,